pessoal! Hoje eu vim mostrar para vocês um pouco do meu trabalho com amigurumis. Eu faço crochê também, faço jogos de banheiro, de cozinha, passadeiras, várias coisas em crochê, mas o que eu adoro fazer é amigurumi. Apesar de eu não vender tão bem, né? As pessoas acham um pouco caro e tudo. Mas é o que eu gosto de fazer. Tem uma coleção de amigurumis aqui que eu vou mostrar para vocês hoje. E vou indicar os canais, né? Porque eu faço tudo através de videoaula no YouTube ou no Pinterest. Que lá também tem várias receitas de graça, né? Tem receita paga também. Mas se quiser achar de graça, tem também. Inclusive, essa blusinha de crochê aqui, ó, foi eu que fiz pra mim. Foi meu primeiro vestuário, né, que eu fiz. Não tá perfeita assim, né, mas dá pro gasto. Fiz também, a última coisinha que eu fiz foi esse xuxinha, né, tem lugar que chama de lacinho. Aqui eu conheço mais por rabicó, mas o nome mais moderno, né, dela, é scrunchie em inglês. Bem facinho de fazer também, foi através de videoaula. Então, a blusinha eu fiz com o videoaula do canal da Ruby Steadman, que acho que foi em espanhol, mas o espanhol dá pra compreender. Assim, eu acho bem parecido, né, bem mais parecido com o português do que o inglês, por exemplo, né? E o prendedor de cabelo é do canal Meu Crochê Contemporâneo, tá bom? Quem tiver interesse, né, quiser fazer, é bem rapidinho, bem simples de fazer. E agora eu vou mostrar os amigurumis para você. Então, pessoal, virei a câmera aqui porque eu acho que fica melhor para mostrar os detalhes. Essa lindeza aqui eu fiz acompanhando a videoaula do canal Crochetando com Cláudia Stouff. Muito linda, olha só. O nome é Girafa Lola. Vou deixar aqui do ladinho. Daí fiz também com a videoaula do canal dela, da Cláudia Stouff, eu fiz esse polvinho. Daí eu coloquei uma mini chupeta nele, fiz de algumas cores, fiz verde, rosa e esse daqui azul, eu fiz ele sorrindo, bem bonitinho. Daí tem um outro canal que eu gosto, que é da Dianita de Amor, é o nome, é em espanhol, mas dá para entender muito bem. Essa lindezinha aqui desse urso polar eu fiz com ela, bem bonitinho, olha só. Também da Genita, eu fiz o Super Mario, que é do canal dela. E também com ela fiz um Minion, bem bonitinho. Daí do canal da Cristiane Fernandes, que é outra artesã que eu acompanho, eu fiz a coelha Juliana e o namorado dela, o coelho Juliano. Ó, que lindo! Olha os detalhes que eu fiz. Ela usa até cílio postiço, ó, que lindeza! Eu coloquei um detalhe aqui no vestidinho. Na verdade, é um botãozinho com esse formato de flor que eu coloquei só para enfeitar. Ainda não acabou, não, ó. Tem mais essa outra lindeza. Essa coruja eu fiz por videoaula da Vanessa Cunha artesanato, muito linda. Daí esse para cortar, esse aqui, o olhinho foi feito com feltro e um olho com um trava de segurança aqui no meio, né? Aí eu para cortar, eu não tava conseguindo cortar os dois
igualzinho, bem redondinho, né? Aí eu tive a ideia de pegar a tampa do Pó Royal e fazer, demarcar, né? E cortar. E ela também usa cílio postiço. Daí fiz essas bonequinhas. Eu fiz três, na verdade. Aqui, uma moreninha. Na verdade, duas morenas, né? E uma loira. Com essa é a boneca base do canal Boneca de Crochê. Daí eu só inventei, né, o lacinho pra pôr no cabelo. Coloquei esse detalhezinho. Nessa daqui eu fiz uma mini florzinha de crochê. Coloquei esses botões, ó, que dá também um charme, um detalhe a mais, né? Bem bonitinho. E essas lindezinhas aqui eu fiz inspirada no canal da Sarinha Ferrari. Ela tem um gatinho sentadinho assim que ela fez, que ele é laranjinha. É uma linha mesclada de laranja, bem bonitinho. Aí eu fiz branquinho, cinza, preto e laranjinha com branco. Daí eu fiz essas coleirinhas coloridas para cada um. Fiz também alguns super-heróis. Fiz o Hulk. Fiz o Doutor Estranho. Fiz o Homem-Aranha. A Viúva Negra. Esse cabelinho dá trabalho para fazer, mas fica bem charmosinho. E esse é o Gavião Arqueiro. O cabelinho dele, esse cabelo aqui também dá muito trabalho pra fazer. É a parte mais complicada, eu acho. É o cabelinho. Esses super-heróis eu fiz também com o canal da Genita de Amor. Ela tem também o Homem de Ferro lá no canal dela. Daí eu fiz, uma das últimas que eu fiz, essa Santinha, Nossa Senhora. Que na verdade dá para usar como chaveiro, né? Ou dá para deixar ela de enfeite, porque ela para em pé sozinha. Vai uma base aqui de papelão duro para ela parar de pé. Eu vou fazer um mini tercinho para colocar na mãozinha dela. Esse aqui eu já vendi três essa última semana. Já tá acabando. Daí fiz, não pode faltar, né? O unicórnio, cabelinho azul, branco. O unicórnio, acho que tem bastante vídeo de unicórnio no YouTube, né? E o, por último, o ursinho. Esse ursinho eu fiz com o resto de um barbante que eu tinha. Deu bem certinho. Eu fiz dois. Era para ser um casal, né? A ursinha e o ursinho. Daí a ursinha já acabei conseguindo vender. Daí ficou o ursinho. Daí eu deixo assim, ó, sem fixar a gravatinha e o chapéuzinho. Porque daí, se acaso a cliente preferir que faça algo mais feminino, né? Vamos dizer. Aí dá pra colocar uma florzinha na cabeça, um laço, alguma personalizar, né? Dá pra fazer com cachecol também. Fica bonito. Então, pessoal, espero que tenham gostado desse vídeo, tá bom? Se gostarem, deixem o like e compartilhem, se inscrevam no canal para não perder os próximos vídeos, tá bom? Pessoal, por hoje, um